vídeo esse canal. Bosta. Oh, teu cu. Ô, oh, droga, hein? Nossa, que bosta. É uma bosta. O cara tomou um susto também. Eu botei o pezinho e saí deslizando. Ó, Davi. Olha. E aí, meu filho? Tá pegando? E aí? E aí, meu irmão? Beleza? E aí? Tá onde, hein? O que tem de bom aí por aí?